Como identificar se a criminalidade está aumentando ou diminuindo? A gente sabe que o número de crimes nunca vai ser zero, mas então a partir de quanto a gente pode dizer que os números estão altos ou baixos? Para responder isso, a gente pode utilizar alguns conceitos de estatística e séries temporais aplicados à análise criminal, quais sejam a escolha de um período base de comparação, a partir do qual a gente vai identificar tendências ou mudanças de patamar na série histórica, a sazonalidade, que é um conceito comumente aplicado à economia, mas que também nos ajuda a entender o comportamento cíclico de certos fenômenos criminais, e fundamental aí para a gente diferenciar aumentos comuns de aumentos fora do padrão, e o estabelecimento de um limite superior, a partir do qual a gente vai identificar os números verdadeiramente alarmantes, ou seja, aqueles que fogem do valor esperado para um determinado tipo de crime numa determinada região. Observar a série histórica de um crime é fundamental para a gente escolher um período de referência que vai servir como comparação para o período que a gente está analisando. Algumas séries históricas apresentam variações muito bruscas de um ano para o outro, como o caso dos homicídios dolosos no Ceará. O mesmo valor observado em determinado ano, ele pode representar tanto uma queda significativa como um aumento surpreendente, dependendo do período inicial escolhido. Para além da escolha do período base de comparação, é muito importante a escolha da unidade temporal da série histórica, que é o que vai permitir a gente identificar a sazonalidade daquele crime. Uma série histórica mensal, por exemplo, nos permite observar que os crimes violentos contra a pessoa, como a lesão corporal dolosa ou homicídio doloso, eles ocorrem com maior frequência nos meses quentes de verão e apresentam redução nos meses de junho e julho. Essa repetição cíclica ela também é comum para os crimes contra o patrimônio. Então não seria surpreendente dizer, no mês de dezembro qualquer, por exemplo, que o roubo de carga estivesse aumentando pelo terceiro ou quarto mês consecutivo, atingindo o maior patamar do ano. De fato, o roubo de carga ele apresenta uma tendência de crescimento no final do ano, em decorrência das festas de Natal, quando há maior circulação de cargas, depois apresenta uma redução em janeiro e fevereiro, que é um mês mais curto, com menos dias úteis. A gente pode observar também que esse comportamento cíclico ele pode ser notado nos dias da semana e ao longo do dia. Então, as cargas costumam circular com maior frequência nos dias úteis, nos horários úteis. Então, são esses os períodos em que a gente vai observar maior ocorrência desse tipo de crime. Isso é típico dos chamados crimes de oportunidade. O roubo de rua ele vai apresentar maior frequência nos horários em que as pessoas estão na rua, seja no translado de casa para o trabalho ou na volta do trabalho para casa. Então, quando a gente pode dizer que o número está atipicamente alto? Para responder isso, a gente pode estabelecer como limite superior de uma série histórica o valor da média mais dois desvios padrão. Numa distribuição normal, isso ocorre com uma probabilidade de cerca de 2%. E, de fato, é possível aplicar essa regra à análise criminal, pois a gente observa que a maioria dos crimes que a gente tem uma frequência alta de dados, eles também seguem uma distribuição aproximadamente normal. No entanto, os valores dois desvios padrão acima da média são realmente raros, vão ser eventos pontuais específicos. Por exemplo, o total de furtos em Copacabana, no Rio de Janeiro, sempre vai estar acima do limite superior no mês de janeiro, por conta do Réveillon, que é uma data que aglomera uma quantidade de gente totalmente atípica para aquela região. Por isso, é mais interessante trabalhar com limite superior de um desvio padrão acima da média, que vai funcionar como um termômetro para possíveis mudanças de tendência e mudanças de patamar da série histórica. Por exemplo, o roubo de veículo no Rio de Janeiro de 2016 apresentou alguns valores acima do limite superior no final do ano. Quando a gente estende a série até o final de 2017, a gente nota um aumento significativo no número desses crimes. Ou seja, os valores acima do limite superior em 2016 já estavam dando o alerta de que poderia haver uma mudança de patamar nessa série histórica. Assim, é importante termos uma série histórica longa o suficiente para termos uma medida consistente do desvio padrão logo do nosso limite superior, respeitando a sazonalidade daquele tipo de crime, mas também é importante que essa série histórica não seja tão longa. Não adianta retroagirmos 10 ou 20 anos para acabar comparando períodos com contextos políticos sociais completamente distintos, fazendo com que a análise perca o sentido. E por fim,
Cabe dizer que essas análises só devem ser feitas quando a gente tem um grande volume de dados. As séries históricas com baixas casuísticas podem levar a interpretações equivocadas, principalmente sobre variações percentuais, dando uma falsa importância a um suposto problema.